narigudo ali, full trunhos do Bruios, mano. Doideira, tio. Ih, eu vou fazer isso até... Ó, o bagulho vai longe mesmo, hein, mano. Qual que foi o vídeo de hoje? Foi o parte 2 do The Fox ou não? Parte 2 do The Fox vai ficar da hora, mano. Reencontrei a lenda da... Olha, será que caiu no meu time? Caralho, velho, vai se fuder, mano. Vou xingar meu editor, mano, vai se fuder. Deus, tá editando demais, viado. É louco. Mano, eu vi um minuto do vídeo e já gostei, fi. Ai, ai, velho. Ainda bem que eu vim pra Cuba. Agora eu pago mais pra ele. Caralho, velho. Olha esse caralho, mano. Caralho, mano. Ai, velho, esse vídeo ficou bom pra caralho, mano. Vai na lenda do The Fox, dá uma kill pro Jim e depois fala que caiu o seu jogo. Isso é tipo um forehead, né, velho? Mano, quem não viu, pelo menos deixa o like lá que vocês estão revendo na minha live aí, troios. Esse dia eu tava bonito, hein, mano. A única coisa que eu desejo pra quem deseja fé pra mim, mano, é fé pra ele. Que edição da hora, cara. Tá muito da hora. Mano, sério, louco. Eu não sei se sou eu que sou engraçado ou se sou eu que sou engraçado com a ajuda da edição, que fica mais engraçado ainda. Ah, mano, não vou ver o vídeo. Depois eu vejo. Quem quiser ver, vai ver lá. Agora eu vou fazer vídeo novo, mano. Vou ver lá, mano. Não sei, tô muito feliz, cara. Olhe atrás de você. E alguém tá lá? Ah, vídeo usada pro YouTube, tá cashão e... Na moral, na moral, na moral, na moral, papo reto, papo reto, papo reto. Você tá ouvindo? Aqui? Tô ouvindo, fala. Não, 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 não. Ixi. Não, vou até... Até dar um sentar direito aqui na cadeira. Ô, ô, Hakim, na moral, tá Cash Forlan lá, velho. Videozão, videozão, tiltando os pro player, velho. Eu sei que você não liga muito pra criação de conteúdo, se você só trola. Se meu jungler souber gankar esse jogo... Não, na moral, eu vou jogar... Mano, sério, eu vou jogar tryhard, mano. Meu jungler vai gankar, você vai gankar esse jogo? Mas não trola, não trola. Você vai gankar. Você não vai trollar, você não vai trollar. Não, mas você vai gankar? Você vai dar cover aqui pra eu já não morrer no red nível 1? Você vai gankar, você vai gankar? Overhead, não quero morrer nível 1. Se tu falar assim, eu falo sim. Gente, acho que vocês estão muito afobados, você tem que relaxar um afobado, pouco. Eu tô afobado, eu tô relaxado. É, mano. Vocês estão jogando pensando em kill, tá ligado? Como assim kill, velho? Eu quero cover isso, no meu head, velho. Estão muito afogados. Parece dois afobadão, mano. Relaxa um pouco, cara. Ele vai dar leite em vídeo. Eu tô tiltado, cara! Tô tiltado! Eu tô fazendo dragão, formando, farm perfeito, push mid, pressão! Que isso, mano? Vocês estão afobadão aí, relaxa um pouco, cara. Mano. Eu tô afobado, cara. Eu não comi nada o dia inteiro, nem tomei meu açaí. Meu nome é Hakim. Só eles vão morar no meu objetivo. First blood. Vou botar pra fazer uma balada de boca na minha pia. Oi, esse praga carrapato. Ô, Grátis, quantos anos você tem pra ter dado risada dessa piada? Na moral, Grátis. Ô, Takeshi! Usou flash, pimenta. Quem, o Takeshi? Branca, é, usou. O quê? Tá morto. Flash? Tá morto. Flash, usou flash, porra. Quem, o Takeshi? É, o Hakakeshi. Ele usou o quê? Flash? Flash. Takeshi, usou flash? Mano, flash full Disney, mano. Facinho, tem um Chaco. Até deixa uma bota. Mano, o Chaco não sabe gankar, velho. Calma, gente. Tem 5 minutos que ele vai ficar sem flash. Quem quer pegar top 1 em 2 semanas é o Hakim, velho. Eu tô suave aqui. Como assim, velho? Ah, velho, o cara aí, não ó. Acerta as coisas. Como aí, é que ganka uma lane aí, dessa? O Gabriel não sabe gankar. Ô, Gabriel, gankar. Velho, é um ventilador, mano. Ó, oh, ganka a mid aí, caralho. Parece... Vai tomar no cu, eu vou gankar o bot. Você tá full troll, velho. Ele tá full tiltado. Eu tô tiltado, cara. Ele tá tiltado e tá. Cara, bravo, eu tô fazendo track no jungle. Parou de ficar desperto? Simplesmente, a gente tá brincando, cara. Relaxa, cara. Tá tudo brincadeira, mano. Oh, brincadeira é esse meu bot aqui, não é possível, velho. Essa tossezinha num tanco, velho. Velho, é o ventilador, caralho. Ah, vai essa porra aí, velho. Você morreu antes de acabar o jogo, não. Ô, e esse blue aí? Na moral, sem meme agora. Bora pra... Não. Nem chega perto do meu blue. Gabriel! Não chega perto do meu blue. Nem vem. Dá recall. Pode dar recall aí. Ô, Grátis, quando você tá cobrando pelo coach aí, eu pago pro pimenta. Ô, tá ditado aí, ó. Biri, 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 biri. Tem graça fazer barulho de biri, biri. Bota foto de pinguim. Biri, biri, biri. Cuidado. Ah, velho. Tomar no cu, velho. Você não tem TP não, na humildade? Não, não tenho TP, velho. Você deve ter me escutado. Relaxa. Tô relaxado.
Tô extremamente relaxado. Podia vir aqui o Tan, na moral, né? Ô, Hakim! Ô, Hakim! Oi. Vem o Tan aqui, sai do mid! Porra! Agora eu tô ficando chutado, velho. Mano, ou você entretém e joga tryhard, ou você joga tryhard. Meu Deus do céu. É, tá engraçado, né, Hakim? Tá engraçado essa fome aí que você tá passando aí. Tá tentando esconder a sua fome no entretenimento. Gabriel, a gente tá conversando como amigos, velho. Calma aí que você tá ficando estressado de verdade. Eu, né, não tô estressado, velho. É entretenimento. Tá, não, velho, é fake stress isso aqui. Você acha que eu vou ficar puto esse jeito? Sério, mano. Ó, o mid. Ah, o duo ali joga junto. Você tá vendo, né? O mid e o jungle dele jogando junto, né? Grátis. Olha lá, o bot perdeu, eu acho. Ô, Pimp, bora matar o cara no mid. Bora. Tô chegando, vai. Vou tomar o counter do Xinzão. Ó, acho que esse não é o caminho correto de se gankar, velho. Ah, velho, acertou alguma coisa. Baixa, eu vou matar ele pra tirar o blue dele, mano. Tá suave. De nada, Pimp. Obrigado pelo blue, Pimp. Ah, velho, nem fudendo que o cara curou, mano. Aí, se você quiser, né, Hakim, de repente, vir me ajudar o cara, matar ele aqui no drag, tá ligado? Aproveitar a vantagem, a pressão. Ele é bem legal, é interessante, tá ligado? Será que a gente mata ele? Boa, cara. Boa, Hakim. Nice, mano. Teamwork, velho. Pena que eu morri aqui. Sem meme, escuta aí, eu posso pegar o blue? Não. Ah, você tá zoando, Gabriel. Não, velho. Não, você não vai pegar o blue, não, Hakim. Não, papo reto, velho. Você trollou o jogo todo, agora você quer jogar sério? Quer jogar sério agora? Chutador, chutou! Ô, Gabriel, na moral. Ai, ai. Tá de boa, garantiu o blue. Ô, o Ryze tá mó fidado agora, que isso, velho. Puto Ryze! Puto Ryze, o que, tio? Toma no teu cu. Boa, Hakim! Parou de ser inútil! Parabéns! Uhul! Ó, o blue tá up, hein? Tá de blue, hein? Caralho, acabou, hein? Agora vai, hein? Vai, Rafael. Isso, mano. O blue. GG blue. Honra o blue no final do jogo aí. É isso. Fornozada já tá tiltado já, velho. Ô, ele tá tiltado mesmo. Ô, na moral, Gabriel. Ô, na moral. A diversidade de lado e bora ganhar. Na moral, eu, velho. Eu sou a prova de frustração, velho. Eu sou o cara mais intiltável do jogo, velho. Você tem ult pra me ajudar aqui? Não, 30 segundos. Nossa, tô bem excessivo, velho. Esse jogo aqui não é nem o time deles, é eu contra o Hakim, cara. Sai no soco, mano, com ele. Tá louco, fi? Se ele me dá uma cabeçada, morre. Eu. Ele se levanta, o nariz desbalanceia. É, pô, é. Já era. Vai escrever o próximo filme aí da Marvel aí, ô. Ô, por que você tá tiltado de verdade? Eu não tô tiltado, mano. Eu tô suavão, velho. Se eu tivesse perdendo, eu estaria tiltado. Eu tô suavão, velho. Ah, tá. Tem o Hakim pra carregar? É, pô. A famosa carregada inversa, né? É, a Forlan tá tiltado. Não pega nenhum objetivo do pai. A gente faz o Baron, viu? Tá bom. A vida desse Zillian arrombado! Outro Zillian, Rafael! Não tem ult, caralho. Ah, fudeiro. Vai, Vinzinha! Oi, Forlan e Takeshi. Tio, tá aí? Ladrão! Ah, velho! Ai, mano. Pera aí. Pô, esse Zillian daí tá empacando muito o rolê, velho. Ah, né? O Zillian tá muito chato, velho. Deixa o barulho selecionado aqui, que não tô pro esquerdo da tela, consigo ver se a HP dele desce. Falta que o ult dele volta muito rápido, velho. Matou o Takeshi aí? Fala que você matou, pelo amor de Deus, velho. É, o pai é brabo! O pai é brabo! Tio! O Forlan tá aí, vida, Murilão! O Tiltador tá no auge, pai. O Tiltador está em the auge. I'm the good, I'm the best, keep. The big nose, the big play. The big nose, big play? É, não tão. Mano, duvido que eles tombaram. Eles vão barar agora, Gabriel. Separa. Eu paro? Tá achando mesmo que eu paro. Pulado, Murilo. Parei. Parou? Deus. Roda essa porra, pelo amor de Deus. Ah! Ah!
tá aí, Farlan? YouTube, Serrai, Murilão, Rizzi, Tiltanão, Biribiri, Arle. Ô, na moral. Nossa, eu jogo pra caralho, boa. Você joga muito mesmo, parabéns, Gabriel, joga muito. Você viu o que eu fiz, você né? É muito bom, você é não, muito não, bom. Não, você viu o que eu fiz, você viu o que eu fiz. Muito bom, não vi. Você complementou a play. Você complementou a play, velho. Mas você não viu direito a play. Não. Você não viu a play, você não viu. Aqui não viu a play que eu fiz. Ele chegou lá, matou todo mundo, pô. O Xinzhao e o Zilia morreu sozinho, osmose. Só pra a presença do Hakim matou os caras. Ah, deu uma cabeçada no chão, pô, é. Só caindo. É isso. Ah, deixa eu pegar o bloco então. Pega essa merda aí. Chutando Forlan e Murilão. E ainda a prova de frustração. Anos de League of Legends aqui, velho. Ganhando de jogador de CBLOL na jungle com o meu Chaquinho. Troquei o... Trocou? O PD dele, é porque é a PD dele. Ah, tem Big Wave top, hein. Ô, Forlan tá chutado aqui, velho. Que porra é essa aqui? Peguei o Zilia. Tilta! Slow, dale! Boa, Hakim, jogou muito. Porque o jogo não tá escrito na humanidade. E tá a Riven. Morreu? É, mais ou menos. Pô, ajudei eu aqui. Pô, valeu, mano. Até que enfim fez uma, velho. Você é doente, maluco. Eu sou doente, né, velho? Você é doente. Eu sou doente. É, sou doente, pô. Sou doentão. O nosso bot ganhando 0-12. Mereceram a vitória. Aí, Jorjão. Manda salve pro YouTube. Esse Draven aí vai ficar famoso, Jorjão. Pelo amor de Deus, velho. Jorjão. Ô, oh, na boa, ô, Pimpimenta. Fala. Dá um aumento pro seu editor, cara. O quê? Tenho certeza que esse vídeo no YouTube vai parecer que o Pimpimenta fez 1v9, tá ligado? Quê? Ah, é? Você tá vendo da ótica do Hakim, que só fica cara, falando... O quê? O Pimpimenta vai deixar esse vídeo. É, o editor, pô, realmente, com certeza. A ótica do Hakim ali. É, com o editor, o Hakim que trola e eu que... Ah, pô, editor, o editor. Veredito aí, final. Quem carregou essa partida, por favor. Foi o Hakim. True da True, grátis. Eu acho que vocês jogaram muito bem. Teve uma boa sinergia, apesar das partes. Sinergia! Parabéns, bom duo. Sinergia! Cada um fez sua parte, capa. Cada fez sua parte, o Pimenta pela parte dele de ser ruim. Fiz sim. Mano, a jungle é um jogo de xadrez. Eu ganhei do Forlan no xadrez. Cala a boca, você não fez nada. Não deu um follow-up. Diz isso de vocês. Ai, misclick. Ah, Gabriel, só trola, velho. Ai, o boneco foi pro lado errado. Ah, perdemos o jogo, velho. Gabriel conseguiu trollar o jogo, velho. Pô, Jorge, eu pegou uma kill, perdemos, zicou. Esse vai ser o pior e melhor vídeo que eu já fiz na minha vida, velho. Ô, Gratis, quando que sai tua videoaula, velho, pro Gabriel? Videoaula de como aguentar esses troll de solo quê? Achei que era na internet, o porra do dragão ficou lá bugado por meia hora, velho. Pô, bugado o dragão, né? Três Mongol e um Macau, o que pode dar errado? Um cara qualquer. Ai, velho, dá minha paciência, velho. Ô, Gabriel, pelo amor de Deus, para de trollar, velho, que a gente não pode perder. Eu só olho isso aqui, velho. Sai daqui. Aí, ó, o Jorjão Mitela aparecendo no jogo aí. Primeira vez que ele ajuda o time, hein, Jorjão? Boa, Jorjão. Mateus Ilha, ele tá sem ult, Ué, nice. Acaba o jogo. Posicionamento. Verdade. Eita. Mateu o Forlan. Você vê a bala perdida? Completamente tichado. Ai, me matei pro vídeo. Quase perdi o jogo carregando o Gabriel. É, pô. Nossa senhora, velho. Muito obrigado aí, Hakim, por ter tornado a experiência no League of Legends completamente frustrante. Foi muito divertido. Grátis também, você rindo das piadas sem graça do Hakim. Também me deixou bem puto. Eu ri das piadas dos dois, YouTube, mano. Que história é essa, mano? Pera aí, todo mundo que tá no chat, deixa eu ver quantas pessoas tem. Calma aí, que eu nem vejo quantas pessoas tem. Ah. As 11 mil pessoas que viram essa partida. Quando essa porra sai no YouTube, carreguei, chutei o Forlan e o Takeshi sem
sem ser chutado, hahaha. Bora ver o milagre que esse editor vai fazer, velho. Quê? Bora ver o milagre. Mano, não tô entendendo, velho. Eu não tô entendendo, cara. Eu ganhei top, roubei, fiz todos os objetivos do drag, dragão, barão. O Forlan passou a fome, sem falar daquela anulação de barão que eu matei o suporte e o jungle. Aí você felizmente apareceu e deu um killzinho no barão ali. Só que quem amaciou a carne fui eu. E o Gratão também. O Gratão, porra, você não gosta de mim, né, Gratão? Não é possível. Das duas mãos, você não gosta de mim ou você quer me tiltar, velho? Isso aqui você não vai conseguir. O vídeo vai sair, velho. Bom, é isso. Eu vou de academia. Valeu. Foi um dos duos mais engraçados que eu já vi na minha vida. Parabéns, cara. É isso. Foi muito divertido. Foi divertido. Gostei muito. Bom, falou aí pra vocês aí. Mandou aí, Dali. Falou. E, rapaziada, muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Eu vou comer alguma coisa. Eu vou de acad. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou. Certo? E é isso aí. Mais tarde eu tô aí na segunda parte da live. Fui. Biribiri. Ah. Cola lá na live do Hakim. Manda biribiri lá no chat dele.